Fala galera, beleza? Bom, como prometido, eu vou ensinar agora o solo da música No Offense to Say, né? A maneira que eu tirei. E lembrando que a minha ideia é, às vezes nem é você tirar esse solo na risca, né? Você tirar esse solo idêntico, mas as técnicas que tá por trás desse solo, beleza? Essa é a grande jogada aí. O Kiko ele começa o primeiro solo do Kiko, depois é do Bittencourt, né? O Kiko começa com um lance mais pegado, então conta muito o lance da pegada aqui logo de início. O lance do vibrato bonito. Depois a gente tem os tappings, né? Os tappings não, desculpa. Os ligados, né? Que é a primeira nota e a última nota apenas que vai ser tocada. Então vai ficar mais ou menos assim. Então, essa aqui é a frase lenta, só que um exercício bastante interessante que eu treinei bastante é o lance. Pode reparar que eu não estou paletando, apenas estou abafando as cordas, né? Eu abafo a corda com esses dedão com o polegar e o dedo do meio fica aqui na mesinha, para não vazar nenhum som. Isso aqui também é bastante legal. E aí depois ele vai para a segunda, para a corda de cima. Repetindo a mesma digitação, né? Aí depois tem um meio que um arpejo aqui, menor. Segunda parte ele vai descer palitando, então uma coisa bastante interessante de treinar nessa descida é esse aqui, né? E a segunda parte dessa segunda parte, então seria a parte B aqui, E outra coisa interessante, é separado sempre, viu? Nunca eu treino tipo ao mesmo tempo. Então, primeiro eu treinei isso aqui, depois aqui. Depois é uma base, é um arpejo em dó menor, né? No modelo de dó, que vai funcionar mais ou menos assim, ó. Depois você tem os tappings aqui, no caso do dedo que eu estou usando, o dedo do meio e o anelar, vai ficar mais ou menos assim, ó. Quando você faz isso rápido, né? Esse tapping aqui, ele pode ver que ele some o som, né? Por que que ele sobe? Porque acaba a casa, né? Que é o meu caso, eu teria que fazer um tap, né, nessa casa. Como não, essa guitarra não tem, eu meio que faço isso aqui. Como é rápido, né? É basicamente imperceptível. Depois que eu terminar aqui, eu volto para esse desenho aqui. Aí eu vou pro desenho de si maior aqui, né? E o arpejo de si maior. Então eu tava aqui em dó menor. Dois dedos aqui para fazer. E aí, com esse dedo, eu faço um slide, né? Isso aqui é muito bacana de treinar. Então, agora a parte do Bittencourt, ele começa com esse fraseado.
Agora, aí que tá o lance. Eu mudo esse trecho, né? Essa segunda parte do solo do Bettencourt. Eu faço esse fraseado. Beleza? Esse fraseado é um fraseado muito blues, né? Com a blue novo. Esse aí, que no caso, quem inventou fui eu, né? Não, isso não é, não faz parte do solo. Depois dessa nota, eu faço um pouquinho diferente aqui também. Preferi fazer essa escala aqui, né? O Bittencourt ele faz um pouquinho diferente aqui, né? É um ritmo diferente. Eu prefiro fazer mais reto, né? Porque aqui encaixa melhor. Então eu usei essa digitação aqui, ó. Então é isso aí, galera. Eu espero que eu tenha contribuído e ajudado vocês de alguma forma a estudar esse solo. E qualquer dúvida, só chamar aqui no WhatsApp, que eu vou deixar aqui para vocês. E lembrando também que eu faço aulas online, dou aulas online. Então, se alguém tiver o interesse em fazer aulas comigo, é só entrar em contato, tá bom? Grande abraço, muito obrigado aí e até a próxima. Valeu!